Fala galerinha, beleza? Muito prazer, eu sou o Matheus, mecânico de bike. A dica de hoje é, galerinha, ó, nós tirar esse barulhinho aqui, ó, da roda livre, da catraca, um barulhinho muito chato, fica tec, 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 tec. Então nós vamos tirar esse barulhinho aqui, galera, eliminar sem trocar a catraca, galera. Eu vou ensinar o passo a passo. O vídeo tá muito bom, galera, eu vou ensinar pra vocês, valeu, galera? Então, bora pra dica, galera. Então, galerinha, como vocês sabem, a minha intenção é ensinar vocês mesmo a fazer a mecânica em casa, galerinha, ó, com uma ferramenta simples. Então, eu tenho aqui, ó, um ponteirozinho, tá vendo? Simples. E uma marretinha, ou pode ser um martelo, tá bom? Marretinha do Toy, ó, que maneirinho que eu fiz também. Então, galerinha, o que você vai fazer, ó? Você vai bater nele, tá vendo, ó? Pra cá, você vai tirar a catraca, certo? Nesse pino aqui, ó. Você jogar pra cá, mas não é isso que a gente quer fazer, a gente quer abrir ela, então nós vai ter que bater ela pra cá, ó, bater pra cá assim, tá vendo, ó, nesse pino aqui. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou tirar aqui, pra gente abrir ela e tirar esse barulho aqui, tirar essa folga, tá vendo, galera, que é, geralmente a pessoa troca por causa disso aqui, muitas pessoas trocam por causa disso aqui, galera. E eu vou deixar também, galera, uma musiquinha tocando aí, vocês já estão escutando aí, do meu irmão que fez pra mim lá de São Paulo. Ele tem um canal e eu vou divulgar esse canal dele. Eu vou deixar fixado no primeiro comentário, galera, no canal dele, tá bom? Se puder apoiar, ajudar, eu vou ser grato também. Valeu, galera? Então, vamos começar aqui pra dica e vocês vão ver, galera, que a música é muito maneirinha, tá? Tô deixando tocando, hein? Tá maneirinha, gostei muito. Então, vamos aqui começar a desmontar pra vocês verem, galera. Eu não vou desmontar tudo, eu vou ensinar só o macete. Vai com emoção, pedalando junto nessa estrada. Cada concerto vira uma jornada. Com Matheus aprende a arrumar sua bike pronta pra pedalar. Vem comigo e se liga que Matheus Bike te faz sorrir. Adquira mais conhecimento no canal do Matheus em qualquer momento. Então, galerinha, já deixei a tampa de fora frouxa pra gente abrir ela, tá vendo? Rodar ela, ó, tá frouxinha. Essa dica serve, galerinha, para tantos tipos de catraca assim, ó, roda livre assim, tanto de marcha também, galerinha. Serve para de marcha também, só que a de marcha dá mais trabalho, por ter mais dente, por ser mais detalhado, entendeu? Então eu vou abrir aqui, galerinha, ó. Tá vendo? Eu vou abrir aqui, ó. Tampinha, vou tirar. Pronto, tá vendo? Tá aberta. Tirei a tampinha, galerinha, ó. Tá vendo? Então, galera, você nem precisa desmontar a catraca toda, tirar ela do lugar. Na roda mesmo, ela fixada, você consegue fazer esse tipo de serviço. Ó, tirei ela, tá vendo? A tampinha. Vou deixar aqui no cantinho aqui, ó. Tá vendo? E o que tá acontecendo aqui, galera? E, ó, com desgaste, tá vendo? Ela vai desgastando a bilha. Eu, às vezes, eu já peguei catraca nova também, já com folga, eu já tirei, já fiz esse serviço também. Mesmo ela nova, acontece muito isso, porque o material de hoje não tá vindo com tanta qualidade. Principalmente esse material importado, entendeu, galera? Vem com muita folga. Então, galera, se você reparar aqui, ó, essa porquinha, tá vendo? Ela vai desgastando, tá vendo? Ela vai desgastando. E a peça também vai desgastando lá dentro. Tá vendo? A bilha também. E aí causa aquela folga. Então, galerinha, se você olhar aqui, ó, tá vendo? Ela tem, ó, umas arruelinhas aqui, tá vendo? Ó, bem fininha, tá vendo? Ó, então, eu vou tirar uma só dela pra ver se a folga já vai parar. Pra ver se não vai continuar o barulho, tá vendo? Ó, tudo no detalhe, ó. Ó, o tamanho da arruelinha, tá vendo? Fininha, fininha, fininha. Você tira ela e a folga já vai diminuir. E vamos ver se já vai ser o necessário uma só, tá vendo? Porque tem mais ali, ó, se você reparar. Como a intenção do vídeo, galera, é só você tirar esse barulho, então eu não vou fazer essa manutenção aqui. E eu peguei essa catraca só pra fazer esse vídeo, entendeu, galera? Mas você pode, como tem acesso, dar uma limpeza, né? Dar uma moral a mais aqui, entendeu, galera? Então, o que eu vou fazer também? Vou só jogar uma graxinha aqui. Vou dar uma jogada de graxa aqui, entendeu, galera? Uma graxa boa. E já tirei a arruela, tá vendo? Uma só, galera, pra gente ver como é que vai ficar, entendeu? Então vamos agora dar uma lubrificadinha aqui. Pedalando junto nessa estrada, cada concerto vira uma jornada. Com Matheus aprende a arrumar sua bike pronta pra pedalar. Vem comigo e se liga aqui, Matheus Bike te faz sorrir. Adquira mais conhecimento no canal do Matheus em qualquer momento. Então, galerinha, já deu uma lubrificada aqui, tá vendo? Aí, ó. Isso aqui é um raio, eu tirei a arruelinha com raio, tá vendo, galera? Com raio de ponta aqui, mas você pode tirar qualquer coisa fina, tá vendo? Um prego, sei lá, uma agulha.
Então, já lubrifiquei, agora eu vou botar a tampinha, tá vendo? Ó? Sem a arruela, eu tirei uma arruela, lembrando, né? Ó, vou fazer aqui a tampinha e vou fechar aqui agora, galera, ó. Na mão eu vou fechando, tá vendo? E vou fechar, vou colocar aqui, aí agora precisa bater, eu vou começar a bater ali pra fechar ela toda e vocês vão vendo aí como é que vai ficar agora o resultado. Você se liga com ferramentas simples que você já tem. Matheus Bike se liga você também. Muitas dicas boas e diretas pra você ficar fera nas bicicletas. Com um toque aqui e outro ali, logo sua bike vai se exibir. Então, galerinha, ó, fechado, a mágica já tá pronta. Olha só que maravilha como é que ficou, galerinha, ó. Só tirei uma arruela. Lembrando que se ficar com folga, com barulho ainda, você pode tirar mais uma. Ó como é que ficou isso, ó. Rígido, tá vendo? Ó, certinho, ó. Sem barulho, tá vendo? Sem aquele barulho do começo que tinha, ó. Ficou chique, galerinha. Galerinha, se você gostou, é mais um vídeo do nosso canal para te ajudar. Você curte, você compartilha. E muito obrigado, galera, pelos inscritos aí que estão chegando, estão vendo meu vídeo, né? Tá bom, galera? E vocês que não é inscritos, estão vendo, estão me conhecendo agora por esse vídeo, galerinha. Se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e deixa o sininho de notificação ativo aí, galera, pra você não perder nenhum vídeo interessante como esse aqui, tá bom, galera? Tamo junto aí e bora pros próximos vídeos. Valeu, galera! No canal do Matheus em qualquer momento.